Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a décima primeira aula do nosso curso de sistemas digitais para aliás, é a aula de número 9. Sistemas digitais para engenharia mecatrônica, EM002. Hoje é o dia 11, agora sim, é o número 11. 11 de outubro de 2021. Neste momento são precisamente 15 horas e 15 minutos. Na aula passada, nós estávamos vendo os conversores de código. E vamos agora dar prosseguimento ao primeiro exemplo que nós havíamos apresentado. Vamos aqui eh, para a nossa lousa virtual. Aí está o nosso material. Vamos dar uma ajeitada aqui. Vejamos. Está meio difícil aqui né, de enquadrar. Como é que vai ser aqui? Vamos tentar aqui dar um jeito aqui. Deixa eu me ver aqui. Como é que eu vou fazer aqui? Cadê o Word que sumiu? Vamos ver aqui. Pronto. Vamos lá. Então nós tínhamos visto esse exemplo aqui, ó. Ele converte 0123 em. 1654 foi a participação dos ouvintes. O pessoal havia escolhido. Tem alguém aí no chat? Aí dá um, um alô. Ah, boa tarde, Enzo. Ah, vamos ver aqui. Agora deu uma atualizada aqui. Joia. Então vamos prosseguir aqui. Ah. Então aqui eu fiz a tabelinha. Eu converti para binário nesses né, números aqui. ó Ok, então eu tenho quatro tabelas verdade aqui. Então, aqui ó, tá. Aqui estão os outputs é, na análise de uns. Agora também eu posso, se eu quiser, fazer aqui, definir os outputs com análise de zeros ou fazer a análise invertida também dá. Vejamos aqui. É, mas não vou fazer análise invertida aqui não, tá? É, senão a gente vai perder muito tempo. Então, vamos só fazer a análise de zeros aqui. Vamos lá. Então aqui o Alt 2 aqui ó é, é o Max Termo zero Alt 1. Max termo 0, 2, 3. 2, 3... E o output 0, soma Max termos 1 um e 3. 1 um e 3. Pronto. Então, aqui agora dá para escrever as funções. Nós já vimos na aula passada, né? Como, que, como é, obtemos essas construções aí. Já sabemos como... Como agir? Então vamos lá. Vamos lá, então eu medir ir direto aqui. Então aqui é uma função de duas variáveis. Então aqui é o 1, 2 e 3. Vamos ver aqui. Análise de zeros. Então o 1 aqui seria B. Opa, aqui estou trocando aqui a análise de zeros, de uns aqui, né? Então é somatório. Que é B vezes A. B vezes A. Então aqui é o 1. Então é 0,1. B barra vezes A. 2 é, é 1 vezes 0. Então aqui 1,0. Um então aqui tem que ser. A, a, a tem que ser barrado. E o 3 é 1, 1, Então aqui, já é B vezes A ok, agora vamos passar isso aqui pro próximo aqui pronto B vezes A isso aqui é 1, né? então é 0, 1 aqui então o B tem que ser barrado pronto agora aqui é o alt 0 eu tenho dois min termos min termos 0, então é B barra vezes A barra Minho termo 2 é um zero então é b vezes a barra pronto aqui estão as três funções que a análise de zero de uns agora aqui na, na análise de zeros eu tenho max termo então aqui é, é b mais a vamos mandar para todo mundo aqui aqui eu tenho dois max termos E aqui eu tenho três max termos. Pronto aqui é o zero, então é B mais A. Zero que é o B mais A. Dois é um zero, então é B barra mais A. O três é um então é B barra mais A barra. É, vamos ver aqui, vamos ajeitar que está fora de enquadramento, ok Agora aqui é 1 e 3, isso aqui então é 01, então é b mais a barra 3 é 1, então é b barra mais a barra pronto, aqui estão as três expressões algébricas, agora eu posso construir lá o circuito lá no, no circuit maker, vamos então fechar aqui é Espera aí, deixa eu ver... Só queria entender uma coisa aqui, peraí aí... Ok, pronto. Cadê aqui... Vamos lá, cadê aqui o... Word... Word não, o, Power, o Circuit Makers... Perfeito... Vamos lá então, vamos, vamos abrir aqui decoder lá, um dos primeiros que a gente viu. Aqui está. Então esse aqui é o decoder que é o nosso ponto de partida. Vamos salvar aqui contra o nome. É 15. Então eu tenho três bits de saída. Vamos limpar aqui a área, está com muita poluição visual aqui. Vejamos, vamos apagar aqui. Vamos fazer aqui ó, o barramento aqui. Só que eu não sei nem qual vai ser o tamanho aqui do barramento. Se precisar aumentar, a gente aumenta. Vamos voltar aqui para o Word. É, cadê aqui? eu tenho... Aqui ó, eu tenho é, três. Três min termos, um min termo, dois. Então, é, é sempre bom usar a mesma porta lógica. Porque o circuito ele fica... É, síncrono no tempo, porque se eu pego direto, ó, se eu pego uma, uma porta diferente, aqui ó, eu pego direto aqui, ó, você vai ter um delay é, entre os bits de saída que pode gerar algum problema na, na saída ali. Então, Isso daqui, ó, vai ser uma porta OR, porque é somatório, né? Ó. Então, como é somatório, é OR, uma OR de 300 entradas. Então, eu vou ter que usar é, três through input OR. Vamos lá, então, vamos voltar lá, pronto, vamos pegar aqui então, Device Browse, vejamos aqui, Digital Basics, Gates, Trimput input or aqui está, Rotate, Place, Três unidades. Opa. Hum, vamos lá. Ctrl C. Ctrl V. Peraí. É, qual que era o nome ali? Era Alt. Peraí. Deixa eu tirar aqui. Vamos colocar o label. É, cadê aqui? Alt. Esse aqui é o Alt 2 que é o mais significativo. Será que que vai caber aqui? Vou colocar aqui então. Ctrl C, Ctrl V, Ctrl V. Aqui é o Alt um. Aqui é o Alt 0 Eu vou pegar aqui um outro display aqui na saída Vamos lá, então Alt 2 é o mais significativo Opa, eu errei aqui, mas tudo bem, é só, é só deslocar o display, não tem problema Pronto, agora que eu vou mover. Mas tá difícil alinhar isso aqui. Hein? Pronto. Agora tenho que fazer a programação. Vamos aqui pro, pro Word. Vamos catar aqui as expressions. Não, opa, errei aqui. Isso aqui, isso aqui é telecom. Não, aqui é mecatrônica. Pronto. É, vamos ver aqui. É, posso pegar daqui, ó? Que é mais fácil. Vamos lá, copiar. Agora vamos voltar lá pro... Circuit Maker. e vamos colocar numa um texto. Pronto, aqui é somatório. Ele não aceita a letra grega. Então agora aqui é só fazer pescaria. Um, dois e três. Só que fácil. Ah, mas aí. Aqui tem o lance das entradas não usadas. É que eu tenho que usar o elemento neutro, né? Estava me esquecendo dele aqui. Vamos ver aqui então. O elemento neutro da OR é o zero aí... vamos lá. Pronto. Então aqui é um, dois e três. Um, dois e três. Opa, tava errado ali. Estava errado aqui. Um, dois. E aqui três. Estava errado aqui. Então vamos, vamos, vamos corrigir aquele outro lá. Esse aqui está certo. Qual era que estava errado ali? Aqui, né? Estava errado. Então, aqui é dois. E aqui é 3. Salvar e vamos lá. Pronto. Agora aqui é somente 1. Um. E aqui é 0 e 2. 0 e 2 e o que eu não usei eu ligo no terra ok agora podemos testar isso aqui hein? vamos lá para o Word, eu não tenho como colocar simultaneamente porque eu estou usando é, monitores diferentes aqui para o Word e para o Circuit Maker então, não tem como compartilhar aqui simultaneamente. Mas é fácil decorar aqui, ó. Tô, tô, tô toda hora colocando aqui a lousa virtual da Telecom. Aqui. Cadê aqui? Então, ó. Tem que ser é, 1654. Vocês não estão vendo? Deixa eu ver se eu compartilhei. É isso? 1654. Ok? Acho que dá para decorar, né? 1654. Vamos lá então. Vamos lá, vamos rodar. Olá, um, meia, cinco, quatro. Deu certo. Ok, maravilha. Pessoal, eu, eu não vou simular aqui ó, a análise de zeros, tá? Porque é, no próximo exemplo eu faço com zeros, tá? Então você aí é, na sua casa aí, ó, é, faça a simulação desse circuito aqui na análise de zeros para testar. Tem que funcionar do mesmo jeito, ok? Mas agora eu quero ir pro próximo aqui para gente variar um pouco. Então vamos voltar lá pro Word. Tudo bem aí pessoal? Podemos seguir? Uh, vamos para um outro exemplo. Vamos lá, dá até para aproveitar aqui o, o molde, inserir página, quebra de página. Uh, vamos ver aqui, uh, aqui ó, é, é agora são 15 horas e 32 minutos. Aqui ó, então é um cinco, três, dois. Agora aqui né é, 15 horas e 32 minutos, 1532. Deixa eu só ajeitar aqui para mim, Aqui, peraí. Ok. Porque é o seguinte aqui, ó. Vamos ver aqui a tabelinha aqui, ó. Vamos agora colocar mais entradas aqui. Peraí. Inserir linhas abaixo. Pronto, 0, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Então aqui ó, 1, 5, 3, 2. Ah, deixa eu ver aqui. Ah, que outra variável aqui? Ó? Ah, estamos com uma pessoa aqui ou. Oh, o Enzo, coloque aí no chat aí, ó. É quatro números hexadecimais. Coloca aí no chat. Quatro números hexadecimais. Então, aqui enquanto eu aguardo aí a informação, deixa eu já preparar aqui. Então, aqui eu tenho mais uma coluninha aqui. Uh, Alt 3. Aqui o Enzo falou, é F, -A 9, E. Então, fa 9, E. E, pessoal, é, dá para repetir. Pode repetir, tá? Então, esse 9 aqui, ó. Vamos colocar aqui, ó. Pode repetir, não tem problema nenhum. Tá? Aqui, ó. Não tem problema em repetir código. Então, essa, essa tabela aqui não precisa ser bionívoca, injetora, entendeu? Não. tá? Dá, dá para repetir aqui. Então, vejamos aqui. Então, vamos lá. Então, aqui eu tenho o C de cebola. Vamos apagar tudo aqui. Vamos inserir. OK. E aqui vamos lá, eh é, são as combinações, né? aqui eu tenho quatro, quatro tabelas verdade. Então aqui agora eu tenho que binarizar. O 9, ele é 1001. Um, zero, zero, um. O 5, ele é 01 zero, 01. Um, zero, um o 2 era é, o 3 eh 0011 O 43 agora o 2 0010 zero, zero, um, zero. o f é 1111 uah 0 10 9 1 0 0 1 oi é 1, 1, 1 e 0. Pronto, aí está. Perfeito. Então, agora aqui para ganhar tempo, pessoal, a gente vai demorar muito aqui, tá? Tem muita matéria. Eu vou fazer só a análise de zeros aqui, tá? Então aqui ó, vamos lá Cadê? Então aqui opa Sumiu tudo aqui, peraí Ué fiz errado aqui Não, aqui é produtório Aqui. Tava errado. Aqui, ó. Gente, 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 que distração. Ok. Vamos lá, vou ajeitar aqui. Opa, o que eu fiz aqui? Vamos lá. São quatro funções de saída. Out0, Out1, Out2, Out3. Então, aqui é o Alt 13, aqui tem aqui ó, os MaxTermos 1, um, 2 e 3. 1, 2 e 3. O Alt 2 tem os MaxTermos 0, 2, 3, 5, 6. 0, 2, 3, 5, 6. 0, 2, 3, 5, 6. O Alt um ele tem os max termos zero, um meia. Zero, um meia. O Alt zero tem os max termos três, cinco e sete. Três, cinco e sete. Ok. Uh, então, vamos lá Então, aqui eu tenho Tenho três variáveis aqui C, B, A C mais B Mais A Vamos pagar isso aqui E Vejamos o que vai sair aqui Aqui ó, tudo, três entradas, três entradas, três entradas e aqui cinco entradas. Agora tudo bem, vamos lá. Opa! Não foi ali vamos primeiro aqui ó, criar a moldura, 0, 1, 3. Agora, esse aqui tem mais dois aqui. É o Alt 2. Vejamos aqui. É, um, dois. Isso daqui, pessoal, é, isso daqui já é suficiente para construir a forma canônica. Então já dava para construir o circuito diretamente por aqui. Tá? Mas vamos praticar aqui Construção. Então, aqui é 1 0 0 1. Então, aqui é barra A 2 é 0 1 barra o B 3 é 0 1 barra B e o A 0 No barra ninguém 2 é 0 1 barra o B 3 é barra B e o A 5 é 101, 1, 1 barra C e barra o A e 6 é 10 barra B e barra C barra C e barro B, falei errado. 0 do barra ninguém, 1 um, é 001 barra A. 6 é 10 um, barra C e barro B. 3 é 01 um, barro B, barro A. 5 é 101 um, um, barra C, barro A. 7 é 11 todos eles, pronto. Mas não precisava, tá? Para construir o circuito, não precisava disso daqui. Isso daqui sim que é o mais importante. Agora, então vamos lá para o circuit makers. Vamos lá, é, vamos fechar aqui o Word. Vamos lá, cadê aqui? É, aqui Cadê o circuit makers? A gente vai precisar do decoder 3 para 4 é, com análise de zeros. Tive um nível baixo e eu não sei onde está. Aqui, acertei de prima. Vamos salvar com outro nome. Ah, que nome que a gente vai usar? 16, vou apagar tudo isso daqui para não ficar sobrecarregado. Vamos dar aqui um F4. Vamos mover. Isso aqui está muito no canto ali. Agora tem que construir aqui o varal. Ah, tem duas formas de construir isso daqui. Vamos construir eh, das duas formas. Cadê aqui oh, as expressões? Vamos colocar aqui. Cadê aqui? Não aceita? Deixa eu tentar copiar de novo. Vamos lá, de novo. Ok, então aqui é produtório. Ok. Ah, deixa eu ver aqui como é que está. Ficou pequenininho isso aqui, né? Aumentar a fonte aqui. Ele não permite aumentar a fonte aqui. O que com ele aqui? Só quero aumentar a fonte. Sumiu aqui, gente. Ah, tem que sair aqui do modo, do modo texto. Vou aumentar aqui a fonte. Ok. Então aqui, ó, aqui ó, tudo é é, é Indie, porque é produtório, né? O produto é end. Então aqui ó, end te entradas, agora aqui ó posso também pegar uma outra end e ter as entradas então vamos lá, device, browse digital basics input end vamos lá são quatro funções então aqui aqui é o alt 3 vou até colocar aqui o label Alt três tá certo aqui, deixa eu ver. Ok, agora aqui vem o alt dois, só que o alt dois e são duas, né? Aqui. Então essa daqui não vai ter label agora aqui o alt um e o alt zero então aqui alt um e aqui alt zero Ok, agora aqui tem que construir aqui os varais. Vamos lá, difícil aqui. Vamos lá, um por um. Ok, aqui já vou ligar também Então aqui ó, oh, o watch 3 É 1, um, 2 e 3 1 2 3 Opa

Alt um é o 016. zero um meia zero deixa só ver aqui uma coisa aqui como é que tá espera aí que... tive que dar uma reduzida aqui espera aí espera aí ok zero um... Meia... Deixa eu ajeitar aqui também o microfone aqui... A câmera aqui tá... Tá meio ruim aqui... Tá falhando essa câmera aqui da, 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 da esquerda, né? Tá dando umas pipocadas aí... Não sei porquê... É o driver... 357... 3, 5 e 7. Veja então que a lista de termos dialoga diretamente com o circuito lógico. Você não precisa construir a expressão algébrica. Agora, vamos pegar o display. Vamos ligar aqui. Aqui é o bit mais significativo. Próximo. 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 Agora. Uh, podemos simular isso aqui. E torcer para dar certo. Vamos ver isso aqui, vamos subir isso aqui. Só que como é que eu vou colocar isso aqui para vocês? Deixa eu ver como é que eu vou colocar para você isso aqui cadê aqui o Word O Word tá tá atrás deixa eu ver ah, é, como é que eu vou fazer isso aqui agora tô, tô, tô com uma dúvida aqui vamos lá deixa eu ver aqui peraí é, tem que fazer ao vivo aqui vamos ver Pera aí que tá difícil. Por que que não tá indo aqui, gente? Ah, aqui transformar. Peraí que tá, tá difícil aqui. Agora aqui tem que colocar o Word. Cadê a tabelinha lá do Word? Pronto. Desculpa a demora aí, mas a gente, a gente tem que improvisar aqui ao vivo. Então, vamos, porque não, não tem como transferir a tabela para o Maker, né? Ok, então vamos lá. Vamos rodar. Ram. 0 na entrada deu 9 na saída. 1 um na entrada deu 5 na saída. 2 na entrada deu 3 na saída. 3 na entrada deu 2 na saída. Ah, agora aqui. 4 na entrada deu F na saída. 5 na entrada deu A na saída, 6 na entrada deu 9 na saída, uh, 7 <laughs> 7 na entrada deu E na saída Ok deu certo Maravilha Vamos dar aqui um F4 agora se eu quiser aqui, ó. se eu quiser eu posso cortar aqui ó deixa eu ver se eu consigo pegar aqui Ctrl C Ctrl V tirar aqui essa porta. Ah, vocês não estão vendo? Vocês não estão vendo. Deixa eu retornar aqui, peraí. Ok. Vamos lá. Tem que ter habilidade aqui. Aqui, ó. Veja que essa, essa daqui ó ela não é usada por ninguém. Ó. Então eu posso retirar. OK? Eu não vou simular aqui, tá? A gente não perder tempo, tá, pessoal? Você pode depois simular aí na sua casa. Mas esses dois circuitos são equivalentes. OK? Mas geralmente, pessoal, a gente não faz isso daqui, ó, porque quase sempre a gente usa decoder num único integrado, o decoder vem pronto já. Você não precisa lidar com essas portas lógicas aqui, ó. Então, quando quando é integrado, aí não tem jeito, né? Então, raramente a gente vai fazer essa substituição aqui, tá? Porque não compensa fazer o decoder usando portas lógicas individuais. Sai muito mais caro, é mais fácil comprar o chip decoder, que já vem pronto. OK? Mas é apenas uma curiosidade, OK? E lembrando que isso daqui, pessoal, não é minimização, tá? Porque a expressão algébrica das quatro funções não mudou. Só é minimização quando você reduz o tamanho das expressões algébricas, OK? Então aqui no caso eu reduzi o circuito, mas não é minimização, tá? Então continua sendo canônico, ok? Salvar aqui. Então aqui pessoal, isso daqui ó, também não é muito usual, tá? Isso daqui ó, isso daqui é o que a gente chama de tecnologia full custom. Peraí, mas por que que ele não? Caramba, por que que eu não fui aqui ó? Isso aqui é o Alt 2, ainda bem que eu dei o zoom aqui. Deixa eu corrigir o outro aqui também. Aqui é o Alt 2. Isso daqui, pessoal, não é bom porque cada porta lógica ela tem um, um delay, um atraso. O que vai acontecer aqui é a função 2, aqui o output 2, ela vai chegar no display com um atraso maior. Então, aqui ó, essas saídas aqui não serão síncronas. Elas serão assíncronas. Aí fica pior. Dependendo do circuito, pode dar problema. Então, não é bom construir dessa forma aqui ó. É bom que todas as funções de saída canônicas tenham o mesmo estilo para garantir que elas vão operar de maneira síncrona. Ok? Então, o que a gente vai fazer aqui ó? Vamos salvar o nome porque aqui não vai dar mais. Save S. Yes. É, 17. É, vamos apagar essa parte aqui. O que, o que a gente faz é pegar o pior cenário possível. The worst case scenario. Que é o Alt 2. Alt então ele usa cinco, Só, só que, But, né, é não existe. Não existe porta. Porta-end de 5 entradas a vulsa. Então, aqui ó, vamos ver aqui. al Basics Gates. Aqui ó, de 4 já vai para 8 direto. E é NAND, né? Então, isso daqui é o que tem. Não tem de 5. Então você tem que tomar esse... Tem que tomar esse cuidado. Porque, vamos ver aqui, ó. Peraí. Uh, cadê aqui? Peraí. Deixa eu só abrir aqui. Só um minutinho. Deixa eu voltar aqui. Então, aqui eu estou no sim? No aqui E aqui eu posso pegar Aqui a porta Era a porta Indy, né? Que eu queria, então aqui ó a Indy Então, aqui, ó, aqui eu posso escolher a quantidade de entradas aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e tal então aqui ó eu posso ter uma end de cinco entradas perfeitamente aqui ó Tô pondo aqui as entradas Cadê aqui a ligação aqui, a ligation aqui, peraí Vamos lá Então tá aqui ó Aqui faltou um, né? Destruction. Que distração. Vamos lá. Pronto, tá aqui a minha função. Joia. OK? Dá até para analisar aqui, ó. aqui ó tabelinha ali tal ok joia só que pessoal é, é, eu não vou aceitar tá que vocês entreguem trabalho para mim aqui feito no Loja eu não vou aceitar pessoal porque o loja ele é muito básico ele é, ele é mais assim para criança adolescente para ensino, ensino médio, ou para alguém que está fazendo computação, entendeu? Ele não é para engenharia. Então ele, o multi sim, ele não faz o link da teoria com a prática, tá? E ele gera vícios no aluno. Por exemplo, a, o cara fica achando que ele vai poder construir isso daqui, quando na verdade ele não vai poder construir isso porque não tem para comprar. A não ser que ele, ele crie o integrado, um circuito integrado dele, ok? Ah, o Enzo falou que tem um erro aí, é, tem um detalhe aí. Já vou, já vou corrigir lá o Enzo. Mas só para terminar aqui. Então, é, eu não vou permitir, tá? Então, é, é, se eu receber alguma atividade prática feita aqui no Logic Sim, eu nem vou olhar. Não mande para mim nada feito no Logic Sim, porque eu não vou olhar, ok? Então, eu só vou olhar circuitos que vocês fizerem no Circuit Maker, tá? Ok? Então, já está avisado, já está registrado, está gravado aqui. Já estava tá avisado também lá na aula introdutória, tá? Para depois não ter chororebas. Aí. Joia? Então, vamos lá. Vamos descartar isso aqui. Pronto. A gente não vai mais voltar nisso. Uh, vamos lá voltar aqui pro o. Maker. Makers. Pronto. Ah, então, né? O. O Enzo comentou ali que tem outro aqui que não é usado. Deixa eu ver. É o. O 4. Ah, sim, o, o Inze, esse daqui, né? Que não é usado. Então, mas. Uh, uh, eu só tirei daquele lá. Só para mostrar que pode, tá? Mas eu não vou ficar tirando, não, tá? Que é porque eu quero deixar bem claro aqui, ó. Que é um decoder aqui, tá? Eu só mostrei que é possível se você fizer com discretos. Mas na prática a gente não acaba não tirando. Porque a gente usa decoder integrado. Então o que vai acontecer aqui? Ó, ah, as entradas que eu não usar eu tenho que ligar no elemento neutro. Vamos apagar tudo isso daqui. Ah, vamos apagar tudo isso daqui. Então eu tenho 4, e aí, eu tenho aqui o elemento neutro. Vamos dar um zoom aqui. Então, eu tenho aqui o elemento neutro. Que é o elemento neutro da ente. É o 1, né? Pronto. Vamos tirar aqui esses. Essas poluições visuais aqui. Gente, é, parou de chover agora aqui, mas agora começou um vento. Estava chovendo até agora. Chuvinha parou, agora começou um vendaval aqui. Só faltava cair a energia elétrica. Então, se cair a live, pessoal, vocês estão sabendo, tá? Porque é por causa do vendaval que está fazendo aqui. Vamos lá. Então, esse daqui é o Alt 2. Alt 3, aliás. Só que eu tenho que desinverter isso aqui, né? Então eu tenho que colocar uma porta Note aqui. E agora vamos copiar isso aqui para todo mundo. Ctrl C. Ctrl V. Pronto, e agora temos que aumentar aqui. Pô, tá difícil aqui, hein? O ah, que, que eu vou fazer aqui? Vamos apagar isso aqui. Que mancada que devia ter começado daqui. Vamos aqui tudo no... Copy paste pronto você sabia que ele dá com as malandrares aqui para otimizar o tempo agora a saída Vamos lá. Alt. Ah, tem que renomear aqui. Uh, alt. Uh, aqui é barra, né? Barra, Alt3. Para depois ele desinverte lá e fica tudo ok. Aqui é barra, Alt2. Aqui é barra alt um e aqui é barra alt zero. E vamos ligar aqui. E agora temos que fazer programation aqui, vou deixar visível aqui, lá vai é, um, dois, três, um dois, três depois zero, dois, três.

Depois, 3, 5, 7. Opa! 3, 5, 7. E o que não usou, vai tudo no elemento neutro. Dá trabalho hein pessoal? Vamos lá. Pessoal é trabalhar com circuitos digitais é como lidar com o tricô, crochê, bordado. Não é muito difícil, mas tem que ter uma paciência. Indizível. Imensurável. Não é para pessoas impacientes. Ok. Será que agora já dá para... Simular? Vamos salvar aqui. Ah, tenho que agora chamar o Word lá de novo. De novo lá o problema do Word lá. Vamos ver aqui, vamos ajeitar aqui então. É... Vamos ver e vamos chamar o Word. Cadê o Word? Ué. Aí está. Ok. Aqui ó, o Enzo perguntou aqui ó. É, como eu sei qual por é, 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 é e qual entrada conectar? É, como eu sei qual por é? Como eu interpreto a tabela de conversão para montar o circuito? Enzo, a primeira coisa que você tem que saber Se você está olhando os zeros ou os uns É a primeira coisa tá? Tem que saber se você está olhando zeros ou uns Então se é zeros Aí você, a, a, aí você vai ter que usar o, o decoder Com análise é, decoder Com ativos em nível baixo Se é uns, então vai ter que usar o decoder Com centros ativos em nível alto Aí você vai pegando os termos Min termos ou max termos Se é análise de zeros, pega os max termos Se é análise de uns, pega os, os min termos é, uma, é uma, apenas trabalho de ir buscar. É só ir catando. E, claro, você tem que ser bom em converter decimal para binário. Porque se você não souber converter o decimal para binário, aí nada feito. Aí não tem como fazer. Ok? Mas é um trabalho bem metódico, é bem sistemático. A gente vai fazer vários no decorrer do curso. Aí vai pegando o jeito. Ok? Vamos lá aqui. Ó. Vamos... Vamos rodar aqui. Vamos ver se vai bater aqui, ó, se vai dar, vai dar certo. Vamos lá. Olha lá o 0 deu 9. 1 um deu 5. O 2 deu 3. O 3 deu 2. O 4 deu F. O 5 deu A. O 6 deu 9. E o 7 deu E. Beleza. Maravilha, funcionou. Que bom, hein, pessoal? É bom quando dá certo. Uh, agora, aqui ó, para não usar essas portas aqui, ó. Note aqui, ó, eu posso já pegar a função barrada. Como é que eu faço aqui para pegar a função já barrada? Vamos voltar aqui. Pera aí Vamos lá. Cadê aqui o Word? Vamos ver como a gente pode melhorar o seguinte: pegando a função barrada. Tá aqui. Então, olha só, vamos fazer uma análise de zero, só que só que, só que barrado. É, Vamos ver aqui. Deixa eu só ver uma coisa. É, deixa eu ver, é não tem como escapar aqui dos circuitos grandões aqui. É. É, não vai ter como escapar mesmo pegando a análise de uns aqui uh, mas tudo bem então aqui ó, vamos a gente pode deixa eu ver aqui para não falar bobagem a gente pode fazer a análise de uns aqui também mas eu queria fazer a análise de zeros que é para pegar o link Para ficar mais fácil comparar então, aqui, ó, barra Ah, então tem que ser o complemento aqui, né? Então, aqui, ó, 0, 1, 2, 3, aqui 1, 2, 3, tem que ser 0 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Aqui É, é o 0, 2, 3, 5, 6 Então, é 1 um, É dois, três, é quatro, é cinco, seis e sete, um quatro, sete. Uh, vamos limpar aqui. Aqui é zero, um meia. Então aqui é dois, três, quatro, cinco, sete, e aqui é três, cinco, sete. Então, aqui é 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto. Aqui está. Para fazer a função invertida. Então, vamos pegar isso aqui. Vamos lá. Copiar. Vamos para o Security Maker. Pronto, então aqui estão as funções, as funções barradas, perfeito, então o que eu farei aqui, pegar isso aqui, Ctrl C, Ctrl V Ok o que vai acontecer agora aqui que eu vou poder dispensar essas portas aqui tirar aqui e podemos já que mover aqui move ok. Juntei aqui. Agora, aqui eu vou ter que apagar tudo isso aqui. Eu vou refazer a programação. Pronto, agora. Deixa eu ver se não faltou nada aqui. Ah, tem que renomear aqui. Porque, porque eu estou fazendo a função barrada aqui. Mas, como a porta já é barrada, então. Uma barra anula outra, né? então fica a função normal. Então, aqui eu posso renomear. Vamos lá. O que eu quero mostrar com esse circuito aqui de agora é para você ver a importância que é saber programar o circuito com as saídas barradas, porque geralmente as portas de saída são de ou Nor, elas já são invertidas. Então você precisa construir as funções invertidas para compensar essa inversão aqui, ok? Então vamos lá, vamos dar um zoom para fora. Gente, parece que vai, vai derrubar as janelas aqui de tão forte que está o vento aqui, viu? Que coisa! Se cair a live, pessoal já sabe, caiu a força aqui. Aí você aguarda aí, porque quando voltar a luz aqui aí a gente continua. Vamos lá. Então zero, é, quatro, cinco, meia, quatro, cinco, meia é, e sete. Opa, próximo é um, quatro, sete, um, quatro, sete, próximo dois, três, quatro. Dois, três, quatro, dois, três, quatro, cinco, sete, cinco, e sete. Depois é o zero, um, dois. zero um dois quatro meia quatro meia e aqui agora liga tudo no neutral element elemento neutro não pode deixar nenhuma entrada aberta, hein, pessoal? Porque uma entrada aberta numa porta lógica comum vai agir como uma antena e aí vai pegar tudo que é interferência. Gente, a luz deu uma piscada aqui, viu? Tô com medo que a energia elétrica acabe aqui. Pronto. Salvar. Vamos dar um F4. Veja que, então, é, é deselegante você colocar dessa forma aqui, ó. É mais bonito colocar assim, aí né? E mais barato, melhor, né, pessoal? Dá menos atraso, gasta menos energia elétrica, menor chance de dar defeito, né? Por isso que é importante você saber programar a função barrada. Ok? Uh... Vamos ver aqui, é, cadê aqui, peraí, deixa eu ver, vamos lá, então aqui está, vamos simular aqui, ver se eu não errei nada aqui, nessa reprogramation, cadê aqui, Ah é. Enzo, qual é a economia de desempenho? É porque... Uh, deixa eu só pegar aqui... Peraí, só para testar aqui, a gente já vai comentar sobre essa economia aí. Deixa eu pegar aqui a uh, uh, Latabilita. La tabela aqui. E vamos comparar aqui. Se está tudo de acordo aqui com... Uh, opa, o que aconteceu aqui? Socorro. Pronto, voltamos. Então vamos lá. Cadê aqui? O 0 deu 9, o 1 um deu 5, o 2 deu 3, o 3 deu 2, o 4 deu F, o 5 deu A. O 6 deu 9. E o 7 deu E. Beleza, funcionou. Que bom. Mas agora vamos ver aqui a questão aqui dessa da performance. Aí, deixa eu só voltar aqui, peraí. Pronto. Vamos aqui dar um zoom. Olha só, a primeira coisa aqui, ó. É que essas portas NOT, aqui, elas têm um custo. Elas não são de graça. Então, aqui, ó, fica mais caro do que aqui. Primeira coisa. Segunda coisa, toda porta lógica ela tem um delay. Ela tem um atraso inerente. A tecnologia TTL e o CMOS. É inevitável. Então, significa que aqui o atraso é maior. Aqui o atraso é menor. Geralmente isso daí não é problema, tá? Quando é, quando é tudo síncrono, tá? Porque o mais importante é ser síncrono. Né? Mas dependendo do caso, pode ser crítico esse atraso aí. Dependendo da situação. Se for um sistema microprocessado, por exemplo. Uh, terceira coisa. Essas portas lógicas gastam energia elétrica. Então, o seu circuito vai consumir mais energia elétrica. Vai, vai esquentar mais. Quarta coisa é que todo, todo contato elétrico tem uma probabilidade intrínseca de dar defeito. Então esse circuito aqui ó, da da esquerda tem maior chance de dar defeito do que o da direita. Ah, também que vai consumir mais espaço, né? No seu equipamento, né? Vai ser mais chip ali, né? Ou mais é, portas no layout do integrado. É tudo de ruim. Tudo de ruim. Nada de bom. Nenhuma vantagem. Nada, nada, nada. zero vantagens. Esse daqui é melhor em tudo. Ah, então, é, quando você usa portas negadas aqui, ó, na, na, nas saídas, então você trabalha com as funções barradas para desfazer a inversão. Uso bem aí? Tranquilo, é? Tranquilo, pessoal. Então, agora vamos para a próxima matéria. Next subject. subject. Vamos aqui fechar aqui. A, a gente não terminou, a gente, a gente vai ver mais exemplos do, do conversor de código, tá? É que a gente a, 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 faz revisão junto com novas matérias, para a não ficar muito cansativa. Ok? Então vamos lá. A gente, a gente vai ver mais exemplos, tá? É, na forma canônica. Uh, vamos lá, cadê aqui? Vamos lá, vamos escrever aqui, ó. Ah, e antes que eu me esqueça, é aqui, ó. Ah, aqui ó. É, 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 é o conversor. Só para deixar registrado aqui, De código permite que é, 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 dois é, ou mais inputs diferentes gerem o mesmo output. Isso aqui é fundamental, isso aqui é importantíssimo. Tá? Parece bobagem, mas isso aqui tem uma serventia enorme. A gente vai ver isso aqui depois lá na frente, na parte dos contadores. Vamos lá. Deixa eu só. Ajeitar para mim aqui o projetor. Vamos lá. Pronto. Agora vamos falar sobre minimization. Minimização de expressões. Algébricas booleanas. Vamos lá. Aqui ó, o Winsor perguntou, que vai ter mais exemplos na próxima aula de como se de montar o circuito a partir da tabela. Sim, vamos. É, inclusive nessa parte de minimização a gente vai trabalhar com isso. A gente vai trabalhar com isso basicamente até o fim do curso, na parte de contadores. Também vamos usar isso daí. Então o nosso curso inteiro ele vai ser é, é, hora trabalhando no Word, hora trabalhando no CircuitMaker Maker, ok? Vamos lá, vamos lá, ok. É, quando falamos em minimização, estamos falando de alguma alguma redução no tamanho da express, expressão algébrica por meio de alguma propriedade da álgebra booleana é é isso é não é, quer dizer que a expressão esteja necessariamente em seu tamanho mínimo. Não tá? Então qualquer micro redução que você obteve já é uma minimização, ok? Então é muito comum nesses exercícios de minimização o sujeito ele acerta a síntese. Mas ele erra a minimização. Por quê? Porque a, a expressão que ele obteve condiz com a função. Então, ele não cometeu nenhum erro de síntese. Mas ele cometeu um erro de minimização, porque ele não soube aplicar corretamente a propriedade da minimização. Ok? Então, não basta acertar a síntese. Tem que acertar também a minimização. Ok? vamos lá é, vamos ver aqui é como o um jogador de futebol né é, não basta marcar o gol né tem que fazer a dancinha né para comemorar né que marcou o gol né então aqui também tá é, é, tem que saber fazer a minimização Então vamos ver aqui, ó. É, aqui ó. É, tipos de minimização qual é a dúvida, Enzo? Você mandou uma interrogação aí? Qual é a dúvida aqui? Ah, aqui, ó. Retirar uma conexão ou ponto. É, seria... Não, Enzo. É, Para ser minimização, tem que mudar a expressão algébrica. Se você removeu uma porta lógica que não foi usada, é, isso daí diminuiu o circuito. Mas a expressão não mudou. Tá? Então aquilo que a gente fez agora há pouco lá, a gente removeu aquela porta lógica. É, relativa a, a um termo, acho que era min termo, max termo ali que a gente não usou, aquilo não é minimização. Porque as expressões algébricas eram as mesmas. Só é minimização quando muda as expressões algébricas. Tudo bem? Vamos lá. Tipos de minimização. Vamos lá. Ah, nós temos aqui a minimização. Visual, nós temos aqui ó, a minimização algébrica e a minimização sistemática. Então, essa daqui é a que veremos hoje. Opa, essa daqui. Veremos depois. Essa daqui é, não veremos. Aqui é futuramente. Ah, vamos escrever aqui: ó. a minimização algébrica. É, implica no uso de propriedades da álgebra booleana e é a única técnica de minimização admissível é, em é, é, Trabalhos científicos, é, é, é dissertações, teses, é, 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 artigos em Congresso, etc. Então, se é um artigo científico, um artigo de Congresso, é um artigo como uma, uma revista científica o trabalho TCC, por exemplo. É, é, e você vai, é, quer mostrar uma minimização, só pode ser algébrica. Tá? É, a minimização, não a, a visual não vale. Tá? Então você pode colocar assim: fazendo a minimização, obtemos dois pontos. Tudo bem. Você disse que você minimizou, obteve aquele resultado. Agora, não pega bem em um trabalho científico. Você colocar lá a minimização visual, não pega bem, tá? Pega muito mal o seu trabalho. Você pode perder nota. Aliás, com certeza vai perder pontos, tá? E também a sistemática, tá? Não pode. E se for um trabalho num congresso de matemática, num congresso de epistemologia, por exemplo, você vai zerar. Os caras já vão já vão reprovar o seu trabalho, porque a minimização visual, a sistemática é vista como algo grosseiro até mesmo algo infantil, tá? Eles só aceitam os matemáticos, os lógicos. Eles só aceitam a minimização algébrica, tá? Ok? Então fique esperto aí, tá? Caso você saia aí dos domínios das engenharias, fique esperto, porque o pessoal é muito, muito rigoroso mesmo com isso. Uh, vamos lá. Uh, aqui, a minimização Sistemática é, implica em no uso uso de um método iterativo é, ideal para a implementação computacional. Então todos os softwares de minimização, todos eles usam a minimização sistemática, todos, tá? É, nenhum desses dois métodos aqui ó, pode ser implementado via software, nenhum deles. tá Só esse daqui, ó. Tá? Então, quando o, o, o R2D2 e o C3PO, quando eles fazem a minimização de funções booleanas, eles usam o método sistemático. Ok? Uh, vamos lá. Uh, deixa eu ver aqui. Então a gente vai ver hoje esse daqui. Uh, então aqui ó, vamos lá, uh, minimização visual. Vamos escrever aqui. Mi, é, é, primeiramente aqui ó, temos que ver um outro conceito aqui. Primeiro conceito que a gente tem que ver é o código Gray. Gray não é cinza, tá? Gray é o nome do cara, é o nome da pessoa, tá? O cara que bolou isso aqui vamos lá vamos ver também chamado de código espelhado é, é, é consiste de uma contagem binária na qual é somente um bit muda por transição. Ok? Uh, vamos ver aqui. Agora por que isso? A gente vai ver. Uh, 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 por que a gente vai usar isso? Tá? Então a gente está fazendo uma análise reversa. A gente está uh, partindo das conclusões para chegar no nas premissas, ok? É uma análise reversa, uma análise invertida. Vejamos aqui. Então vamos colocar aqui, ó, o código gray de dois bits. Como é que seria? Uh, zero zero 01 11 um, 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 e 10. Um e volta para cima aqui, tá? Uh, cadê aqui? Cadê aqui a setinha? Pronto. Então, aqui, 0,0 é, para cá, ó, mudou uma variável. Aqui mudou outra, aqui mudou outra e aqui mudou outra. Ok? Deixa eu beber minha água aqui. Isso daqui é um conceito também da, da psicologia ou da sociologia. Quando você quer fazer uma mudança muito grande, sem que ninguém perceba, o que você faz? Você faz uma mudança pequenininha por vez. Então, em intervalos regulares, constantes, você gera uma mudança pequenininha e ninguém percebe. Então, é, é como, dizia, como dizia aquele ditado de grão em grão a galinha enche o papo. Então, se você mudar tudo de uma vez, todo mundo percebe a mudança. Mas se você muda pouquinho em pouquinho ali ninguém percebe aí depois de um tempo você mudou tudo e ninguém percebeu então aqui ó código gay de dois bits vamos ver aqui ó o código grey código Gray de três bits como é que vai ser então a gente começa aqui é, do 000 próxima aqui ó, é, começa sempre do, do LSB, né? Aqui, então seria 001 opa aqui seria 011, né? Porque só pode mudar uma variável por vez, uh, agora aqui seria 010, que é como está aqui, né? Ok? Agora temos que prosseguir aqui com a contagem grey uh, Agora aqui é, tem, Vamos mudar essa, essa variável aqui 1, 1, 0 Mudou só uma, só uma variável também, não pode mudar duas variáveis Agora aqui Vamos ver aqui Vamos mudar essa daqui um um 1 um. Próxima variável Uh, agora a gente muda essa daqui, opa, um zero um, e agora aqui um zero zero, pronto Vamos lá. Vamos ver aqui. E repete, ele é cíclico, ok? Deu para entender então como é que é o código Gray aqui? Vamos fazer aqui agora, agora aqui ó, o código Gray de 4 bits. Uh, podemos aqui fazer, uh, deixa eu ver, aqui vai ter que ficar na vertical aqui. Vamos lá.

zero um zero zero um um zero zero um um zero um um é, um de, de, orar aqui para não falar bobagem aqui um um é, um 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 zero um zero um zero 10 1001 1000. Pronto. É, o difícil é, é recitar isso aqui, né? Pro cara falar isso aqui de cabeça, sem olhar em nenhum papel, não é fácil, né? Agora, pessoal, por que ele é o código espelhado? Porque era Olha só. Isso daqui, ó, que eu tenho aqui é o que está aqui. Olá, agora isso daqui, ó, é isso daqui espelhado, é, é como se fosse um espelho vertical. Olá. Oh, Tá vendo? Você inverte a ordem aqui, ó. Então é bem fácil criar o código grey, porque olha só, na primeira metade o bit mais significativo tá tudo em zero. Na segunda metade, o bit mais significativo tá tudo em 1. Um. Ok? E os demais bits, você pega a primeira metade, amarela aqui, ó. e rebate na segunda metade, invertido. Pronto, ó. É algo que acontece aqui, ó. Aqui ó, no código greco de 4 bits. Porque olha só, isso daqui ó que eu tenho aqui ó é o código Gray de 3 bits Aqui ó, o código GREY de 3 bits opa faltou aqui hein? tá aqui ó Agora tem tenho ele aqui ó, invertido espelhado Pronto. Então é bem fácil. Depois que você pega a ideia, você parte desse daqui, né, que é o mais simples, ó. Isso aqui. é você constrói todos os outros. Ok? Tudo bem com relação aqui ao código grey? joia. Agora vamos falar aqui sobre o é, mapa de Carnot. Vamos lá. Mapa de carno. O que é o mapa de Carnot? É... Opa, aí, Faltou aqui ainda uma outra coisa aqui, ó. Esqueci de falar. Teorema da adjacência. O que, que é o Teorema da Adjacência? Aqui, ó. É, conforme demonstraremos futuramente. Então, aqui a gente parte já de um resultado pronto, né? Uma análise reversa, ok? Então, conforme demonstraremos futuramente, é, é, quando, quando é, é, dois termos da função eh é, diferem entre si, entre si, por se eu tirar isso aqui apenas uma variável de entrada. É, eles é, são adjacentes. Então aqui, ó, aqui ó. vejamos aqui. Peraí, peraí, aí. Aqui ó, são é, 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 exemplo de min é, é, termos adjacentes, por exemplo. Uh, aqui ó, vamos ver aqui C vezes B vezes A deixa eu ver aqui e C vezes B vezes A barra porque olha só, a, a diferença aqui ó, é apenas uma variável mudou apenas uma única variável Tá, então a gente diz que eles são adjacentes. Ok? Agora aqui, ó, vamos lá. Exemplos de poder termos não adjacentes. Uh, como é que eu vou fazer aqui? Dá um tab aqui. Uh, aqui, ó, b barra. Então aqui deixa eu ver tirar aqui essa cura aqui. Então mudou dois, duas variáveis. então eles não são adjacentes. Tudo bem? Joia. Agora aqui vamos ver aqui deixa eu ver aqui o teorema da adjacência. Propõe que, é, havendo adjacência, a, a variável é, é, que muda pode ser eliminada. Isso daqui é o teorema da lógica, tá? Aqui, olha só. Aqui, ó, exemplo de aplicação é, lúdica do teorema da é, adjacência. Aqui, ó, por exemplo, aqui é, é, proposição um. É, é, eu vou é, é, ao é, cinema se eu tiver dinheiro e é, se é, eu estiver em férias proposição dois eu vou ao cinema se eu tiver de é, dinheiro é, e se é, é, eu estiver Em serviço Ok? Então, acontece aqui? É, a variável é, B É igual A ir ao cinema é, A É o que? É, é estar em Férias E o A barra é o que estar em, é, em em serviço pronto é, e aqui ó esse e aqui mostra que é um é um end, né é um índio então a, a minha função C ela é igual é, Aqui é. Deixa eu ver aqui, peraí. É proposição 1 mais proposição 2. São os termos, na verdade, né? Então C é, então aqui, ó, a proposição 1 é igual a B vezes A. E a pro, proposição. São 2 é igual a é, B vezes a barra. Então, C é igual a, é, vamos ver aqui, não está cabendo aqui, é, B vezes A, mais B vezes a barra. Então, é, pelo teorema da adjacência, C é igual a B. Então, qual é a frase aqui, ó? Ah, aqui, ó. É isso aqui, ó. Conclusão. Conclusão. Eu vou ao cinema se eu tiver dinheiro. Ok? Porque não importa aqui, ó. É, eu posso estar em férias ou estar em serviço, eu vou acender do mesmo jeito. Então, só o que importa é ter dinheiro. Só isso que importa. Então, essa variável A ah, aqui, ó, cai fora. Ela não vale. Ok? Então, eu estou usando aqui, na verdade, é, é ciências humanas. Estou usando aqui, é tautologia, tautologia a, a análise do discurso. Ok? Apenas retórica aqui, ó. Então está comprovado o Teorema da Adjacência. Tudo bem? Ninguém discute. joia uh, Tudo bem? Agora que nós vimos aqui o uh, Teorema da Adjacência, uh, aqui, vamos ver aqui, é uh, elementos de uma função booleana. Quanta teoria, hein, pessoal. Uh, vamos lá. Um implicante. Pessoal, tudo isso daqui são ciências humanas. Tá? Isso daqui são conhecimentos das ciências humanas, análise do discurso, retórica, que foram trazidos para as engenharias. Então, o primeiro conceito aqui, o implicante. O que é o um implicante? Opa! Uh, é, vamos ver aqui ai peraí deixa eu ver uma coisa aqui ai faltou faltou um detalhe aqui deixa eu ver que oração vamos lá é, deixa eu ver aqui vamos ver aqui ó é grupamentos aqui ó Grupamentos de termos ou células da tabela com base no teorema da adjacência. Vamos lá. Então, primeira coisa aqui, ó, é, é um aqui, ó. É a célula. Opa! Célula isolada. Como é que é uma célula isolada? Vamos inserir aqui. Pronto. Travou? Gebrei. Ah, peguei errado aqui. Formatar. Pronto. Agora aqui o segundo tipo é o par. Como é que é o par? Aqui, ó. Pode ter aqui ó, o par na horizontal e pode ter o par na vertical, opa, tá ruim aqui, tá difícil alinhar aqui. Pronto, vamos agrupar aqui. Próximo aqui que nós temos eh. É Três aqui é a quadra. Então aqui ó, pode ter a quadra aqui na horizontal. Aí você fala, professor, mas e o trio? Daqui a pouco a gente vai falar sobre o trio. Tá aqui. e pode ser também em formato quadrado travou aqui essa aula aqui é bem lúdica né agora quatro aqui eu é octeto aí o octeto pode ser Assim. Agrupar. Ou pode ser assim. Tem mais, tá? Pode pegar tamanhos maiores aí, mas a gente vai usar só esses aqui. Agrupar. Pronto. Tá aqui. Joia, ok, uh, vamos ver aqui agora aqui então elementos aqui ó de uma função booleana implicante: é todo e qualquer é, subconjunto da função incluindo ela própria, ok? Então exemplo aqui, ó. Exemplo. Uh, deixa eu ver aqui. Ó. É D é igual. Deixa eu pegar aqui o símbolo, símbolozinho do somatório. Somatório. Tá aqui. Somatório aqui uh, vamos ver zero é, dois, uh, três, por exemplo. Tá aqui, então aqui ó, são opa, são implicantes de é, de uh, vamos ver aqui então, uh, Ó, ele próprio é o implicante dele mesmo. Aí ó, pode ser aqui ó, o zero. Pode ser aqui, ó, o 2. Pode ser o 3. Opa! Pode ser o zero e o 2. Pode ser o zero e o 3. Pode ser o 2 e o 3. Ok? Joia? Tudo isso daqui é, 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 é um subconjunto aqui. E, e isso daqui, ó. O vazio aqui, ó, não é implicante. Ok? Então tem que ter algum elemento aqui, ó. Ok? Uh, aqui, ó. Vamos lá. Para é, a minimização visual, é, valem apenas os implicantes que satisfazem ao teorema da adjacência. Somente eles. Tá? Então, aqui, ó. É isso daqui, né, ó. Ah, vamos pegar isso aqui Ctrl C Ctrl X e Ctrl V então aqui ó cadê aqui ó ah, então aqui ó vamos escrever aqui ó tipos de implicantes quanto ao tamanho vamos lá cadê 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 então aqui nós temos a Célula isolada. Nós temos o par. Uh, nós temos a quadra. O quiteto e etc. Não tem fim. Ok? Joia. E aqui, ó. A quadra aqui, ó. A quadra aqui elas são aqui ó é, dois pares. O octeto são duas quadras, ok? O par aqui né, ó, são duas células. Joia. Então, aqui ó, aplicando o teorema da adjacência, apli aplicando o teorema da adjacência. É, cada é, grupamento é, elimina uma variável. Então, aqui ó, o que a gente pode observar aqui? Nessa lista aqui. Então, a célula isolada não elimina nenhuma variável. O par. Elimin, elimina uma variável. Tá difícil digitar aqui. A quadra, elimina duas variáveis. O octeto. Elimina três variáveis. E assim por diante. Ok? Então, aqui ó. Ah, então, aqui ó, aqui estão os, a células isolada, par, quadra. Agora, aqui ó, é, não são. Ah, peraí, deixa eu só ver aqui ó. É implicantes válidos para a minimi, minimização visual. O que, que não é válido? Uh, primeira coisa que não é válida é o trio. Então ó, o trio não pode. Vou até colocar aqui na, na cor vermelha. Cadê aqui? Então isso aqui não pode. Opa! Ctrl C, Ctrl V. Uh, Ctrl C. Deixa eu ver aqui. Cadê aqui, gente? Sumiu aqui. Sumiu. Cadê? Ah, aqui achei. Word aqui às vezes pega a peça na gente aqui. Então isso aqui é tudo inválido. Uh, que mais? Que é que é inválido. É inválido, por exemplo, o, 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 o de 5, ou seja, se, se não é potência, se não é potência de 2, não vale. Ok? Tem que ser potência de dois. Deixa eu pegar isso aqui. Colocar aqui. Isso aqui ó, não sendo potência de 2, não existe. Travou aqui. Vamos lá. Também não pode ser em diagonal. Vamos lá. Travou. Destravou. Deixa eu ver que oração. Correndo aqui porque já vai acabar o tempo. Então, ó, diagonal não pode. Ok? Também não pode fazer é, dobra. Aquelas coisas do Tetris não pode. Ok? E nem mesmo se for. Se for. É, é, aqui, o tipo. É, aqui, ó. O, o L do o, o cavalo, né? O cavalo do xadrez. Nada disso aqui pode. Proibidaço. Ok? Então, tomem cuidado com essas coisas aqui, ó para não errar depois lá os mapas de Carnot Pronto, já são então 5 e 5 Então, eu já, já mostrei aqui o, o que não pode fazer quem okay, já sabe quais são os desenhos Então, na próxima aula Então, quarta-feira Vamos ver aqui o famoso mapa de Carnot Depois de 40 minutos de enrolação aí, Finalmente vocês vão ver o que, que é o mapa de Carnot Joia? Mas isso fica para a próxima aula. Tudo bem aí, pessoal? Tranquilo aí? Alguma dúvida? Alguma dúvida aí? Podemos encerrar? Então, vamos ficando por aqui. Até a próxima, pessoal. Tchau.